Sua primeira festa junina na Lagoa da Saudade. O foco desse nosso evento, além de trazer toda essa beleza que é a Lagoa da Saudade, apresentar para os turistas, é também fomentar o empreendedorismo na nossa região. Iniciamos um trabalho com os ambulantes locais e hoje temos cerca de 40 expositores da região, juntamente com o vilarejo, que trouxe mais 50, trabalhando nesse evento hoje, que está uma maravilha. Um evento maravilhoso, que a gente estava precisando mesmo, depois dessa pandemia, aí um lugar para vir com a família. Nossa, tá tudo lindo! Sensacional, quem não tá aqui tá perdendo. Amei, foi uma delícia. Dancei com roda, sem quadrilha, muito bom. E comigo? Domingo nós teremos ainda a dança de quadrilha profissional, teremos a Orquestra Florestan trazendo músicas com temas juninos, teremos também forró, nós temos diversas brincadeiras como touro mecânico, barracas de doce, muita dança, muita música. Toda a programação você pode conferir no site da Prefeitura de Santos. Vem aqui para a festa junina, vamos aproveitar. Ei!